boi cheio de ciências, de mistério e cabuloso. Eu não sou o rei da selva, mas sou rei dos boi famoso. Eu sou o boi salgadinho, me espantou com os passarinhos. Fui enjeitado novinho, bezerro misterioso. Sou boi salgadinho famoso, das terras pernambucana. Não como num canto só, bebo uma vez por semana. No alarme da tetém, me espanto com além. Eu não confio em ninguém, pior nessa classe humana. Medo da caravana, meus nervos chega a tremia. E Zé Carlos do Correio, sem saber onde eu dormia. Se eu assim, cheio de lorota, na manga dando uma volta, achou a mãe do boi morta, os destroços da ossaria. Sem a tecnologia do tal do aplicativo, seu